Sejam bem-vindos ao canal CryptoBit. Aqui é Naruto Haru trazendo outro vídeo para vocês. Muito obrigado a você que é inscrito no canal. Muito obrigado a você que está visitando o canal pela primeira vez. E muito obrigado a você que curte e comenta os vídeos. Finalmente chegamos aí, o grande dia. Não deu para me postar antes, estou postando agora. Então aí são os dois premiados, tá, do nosso sorteio aí do canal. Eu sei que não pôde muita gente participar, nós tivemos aí 31 participantes, tá, do sorteio. Então aí os vencedores do sorteio são o Bad e o Evibot, né? Então parabéns aos dois. E como que aconteceu um probleminha comigo? Eu ia transferir já essas, já estava preparado para transferir. Eu vou pedir um pouco de paciência e eu vou estar liberando para vocês. Vou estar mandando para vocês no dia 31, tá? Já resolvi um probleminha que tinha acontecido comigo, né? Que tinha acontecido com a minha wallet, então eu tava correndo atrás de uma resposta da MetaMask, e eu consegui uma posição. MetaMask me deu uma posição, e eu também tu corri atrás de um para pegar a posição de outro lado também. Então, por causa desse imprevisto que aconteceu, dia 31. Eu vou estar mandando para vocês, tá? Estourando aí, acho que deve chegar entre dia 31 a dia 1º, tá? De dia 31 de janeiro a 1º de fevereiro. Eu vou estar mandando para vocês. Eu vou estar gravando aqui um vídeo mostrando em tempo real, tá? Eu fazendo o envio para vocês desses spoilers. E aos dois já, parabéns para vocês dois. Para quem não conseguiu participar, não fica triste não. Que vamos ver se eu consigo fazer uma parceria aí em agradecimento ao Poli, primeiramente. E talvez aí vamos ver se a gente vai ter pegar umas pegar alguma coisa diferente para poder sortear. E também, se você não participou agora, não fica triste com isso, que vamos ter um outro sorteio aí. E vai ter mais coisas também, tá? Então, antes de tudo aí, antes de tudo, muito obrigado a todos aí, todos que participaram desse nosso primeiro sorteio, tá? E agora que eu sei que tô um pouco offline porque fiquei, devido a isso que aconteceu, fiquei meio chateado. Mas agora, graças a Deus, né, consegui resolver. Isso é muito importante. E mês que vem vamos ter um outro sorteio aí também, tá? E talvez eu vou liberar um outro canal aí de comunicação. Vou talvez liberar o Instagram para poder estar melhorando a comunicação para quem não quer usar o Twitter, para quem não quer usar o Telegram, que acha difícil, o Twitter também acha difícil para mandar mensagem, o e-mail. Vai ter o Telegram do canal. Tá, para a gente poder estar melhorando nossa comunicação. Então, vou deixar todos os canais disponíveis para facilitar você que está com dúvida para a gente poder sanar. Como que eu falei que eu estou testando a MetaMask nesse período que eu estava sem postar muitos vídeos? Eu estava fazendo os testes na MetaMask devido a isso que aconteceu comigo e tem muita gente também que acontece problemas similares. E agora eu cheguei e falei com a MetaMask primeiramente antes de passar, né? Porque não adianta a gente conhecer o problema e não lutar para resolver. Se eles não me derem uma posição, eu vou lutar para fazer isso aí, para a gente poder solucionar e reduzir esses problemas. No próximo vídeo eu vou estar mostrando para vocês, para você não cair nesses golpes que acontecem muito no Discord, que é o canal principal que o pessoal está usando para recebendo muitos golpes, tá? Mas isso não vem ao caso agora do vídeo, é isso aí. Eu vou falar com essas duas pessoas depois, tá? Para saber se são inscritos no canal, para saber se estão legíveis, né? Para o sorteio. E o próximo a gente vai mudar o canal do sorteio. Então assim vai ser uma coisa bacana que sempre vamos diversificar os canais de comunicação para o sorteio, tá?
Então, por enquanto é isso. Eu vou estar agora, essa semana já vou trazer mais os vídeos do Poli, que o Poli teve novidades. Vou trazer mais agora que já estou com essa notícia, já estou mais sossegado, graças a Deus. Então vou trazer bastante conteúdo recheado aí novo para vocês. E tem muito projeto que eu estava segurando para não mostrar devido a isso que aconteceu. E agora eu vou estar revelando tudo. E uma coisa que eu tenho que agradecer ao Poli, não vou estender muito esse vídeo, né? Uma coisa que eu agradeço ao Poli, que graças ao Poli já comentei alguns vídeos agora, que através do Poli eu posso falar sossegadamente que eu tô sossegado e eu consegui realizar um sonho. Então, se você também quer realizar esse sonho ou anseia, eu vou te mostrar os caminhos. E não fica triste não, se você não ganhou esse sorteio, vai ter outros sorteios aí que eu vou estar trazendo também. E sempre vou deixar que vocês decidam qual vai ser os prêmios, que eu acho uma coisa muito bacana. E às vezes o pessoal fala assim, pô, às vezes vai querer dinheiro, às vezes melhor você pegar token. Do jogo que você pega o token baixo, você pode vender e você tira um lucro bom, tá? Também tem essa. Então, o que eu tenho para falar é isso atualmente. Tá, então, parabéns a todos que participaram. E é isso aí. Vamos ter mais novidades aí. Se preparem. Então, estou recheado agora de novidades. Quase já consegui agora a posição. Então, me aguardem, que nós vamos ter muitos projetos aí muito bons. E vai ter também outras parcerias também até diferentes de um projeto que eu já venho estudando desde o ano passado para trazer para vocês. Vou ficando por aqui. Muito obrigado e até a próxima.